Bom dia a todas e a todos. Depois de oito ou nove meses, já perdi a conta, estamos aqui novamente neste mesmo auditório para mais uma aula inaugural, a segunda aula inaugural do nosso programa de pós-graduação interdisciplinar em Ciências Humanas. No dia 15 de agosto, nós tivemos a participação do professor José Aldemir. E hoje nós também teremos a participação de uma professora tão ilustre quanto e tão simpática quanto. Estamos transmitindo ao vivo para a Tefé, né, e outras unidades da UEA que queiram conectar aqui na nossa palestra, nossa aula inaugural. Estou apenas dando as boas-vindas porque hoje a nossa anfitriã é a professora Edilza, como foi na aula inaugural passada, a anfitriã, a professora Jimima, que recepcionou o José Aldemir. Acredito que a transmissão para a TEFED está ok, né? Então também quero dar um bom dia aos nossos alunos, aos nossos professores aí em TEFED. A professora Verônica deve estar, né, à frente aí dos trabalhos no PPG aqui em TEFED, esse nosso desafio multicamp. Dou o bom dia e espero que nossa aula seja bastante proveitosa e também que o nosso semestre, que efetivamente se inicia na próxima semana, traga uma boa carga de estudo, uma boa carga de pesquisa, né, e que nós possamos amadurecer e crescer. Muito obrigado. Eu passo a palavra à professora Edilza. Bom dia a todos e a todas. Sejam muito bem-vindos a um novo semestre do nosso mestrado interdisciplinar. E hoje nós temos a honra de trazer para esta aula a professora Terezinha Frache. Ela é conhecida como a Teca. E aí eu peço que a gente coloque o vídeo, por favor. A professora Terezinha dispensa algumas apresentações, mas como de praxe... Pode passar? Antes disso, tá? Lá no início. Então, nós temos hoje a professora doutora Terezinha de Jesus Pinto Frache. Pode passar, pode seguir. No campo acadêmico, ela tem graduação em agronomia, mestrado em sociologia, doutorado também em sociologia. É professora associada da Universidade Federal do Amazonas e coordena o Núcleo de Socioeconomia. É diretora do Centro de Ciências do Ambiente, onde abriga o programa de mestrado e doutorado em sustentabilidade da Amazônia. E tem experiência na área de agronomia, sociologia, antropologia, com uma produção acadêmica enorme, porque isso também credencia o profissional para estar aqui. Então eu peço que siga o slide, e o currículo Lattes mostra numericamente uma produção alargada em orientações de teses, de dissertações, de orientação de TCC, artigos, livros, apresentações de trabalhos, trabalhos técnicos, experiências administrativas. Então, por isso e por outras razões, nós convidamos a professora Terezinha Frache. Ela tem se debruçado em entender e discutir um pouco mais sobre a questão da identidade cabocla, a identidade amazônica. Então, os trabalhos que ela produziu e produz traz essa vertente muito forte de tentar entender essas matrizes culturais que chegam aqui na Amazônia, para que a gente possa pensar quem é esse ser da Amazônia. Então, toda a publicação, toda a trajetória está sempre ligada a esse ser da Amazônia, que é o ser indígena, o ser caboclo, o ser ribeirinho, é o ser que vive sobre as águas, é o ser que labuta, que produz, né? Então, para além também dessa produção, nós pedimos o próximo slide, é uma pessoa que é poetisa, é esposa, é mãe, é solidária,
E uma, como a gente está no Dia das Mulheres hoje, né? Todos os dias são nossos, obviamente, mas como tem esse dia para lembrar, então, Teca, o PPG que traz carinhosamente essa homenagem para você, tá? É uma das, foi uma expressão feita quando você estava operada, mas que ela sinaliza exatamente o que é ser mulher, né? É ser forte, é recomeçar os nossos limites, ser forte é amar sem limites, e você estava exatamente em alguns limites da vida. Então, além da pessoa da acadêmica, da profissional, da produtora, da intelectual que é, nós trazemos essa pessoa para conversar com vocês. E só aproveitando a oportunidade, pode passar o próximo slide, nós temos uma poesia que depois a gente vai te entregar, e o próximo slide e último, nós fazemos também uma homenagem a todas as mulheres que fazem o PPG que acontecer mais diretamente. Lembrando que falta a fotografia da professora Eneila Santos, mas nós temos ali, queremos fazer referência, a professora Jimima, professora Cristiane, eu, professora Edilza, professora Lúcia, professora Tatiana, professora Kátia, que é membro também do programa e mora em Boa Vista, professora Jocilene, a Ruane, que é nossa secretária aqui à esquerda, a professora Nelissa, a professora Verônica, que é coordenadora do programa lá em Tefé, e a professora Neiva, tá? Então, em nome de todas essas mulheres, sintam-se também todas as mestrandas abraçadas e acolhidas. E uma menção especial à professora Maria Paula, que é a nossa pró-reitora de pesquisa. Tá, professora, parabéns também pelo seu dia e muito obrigada por estar aqui conosco. Então eu chamo agora e peço aplausos de vocês à professora Terezinha Frasche. Pode ser. Teca. Muito bom dia a todos vocês. Aonde eu tenho que me posicionar para que os mestrandos de Tefé também possam... Aqui? É? É porque não é videoconferência? Aqui eles conseguem? Mas aí eu vou ficar de costas para os slides, é? Tudo bem, eu não sei. Então eu vou pegar os slides ali. Eu vou pegar os slides. Eu vou pegar. Rapidinho. Aí dá. Aqui dá. Inicialmente eu quero agradecer a todo o corpo docente por esse convite. Sou muito grata e me sinto honrada, porque ser mulher, trabalhar a interdisciplinaridade, trabalhar as ciências naturais com as ciências humanas, ter essa visão sistêmica para a Amazônia, é uma tarefa árdua. A nossa trajetória é uma trajetória que, para que nós possamos ter esse mínimo de visão interdisciplinar, eu tive que morar, para mim, isso foi eu, como tem colegas lá em Tefé assistindo, e muitos de vocês também vivenciam outros locais que não sejam a cidade de Manaus, aqui do Amazonas. Eu morei 3 anos no meio da floresta amazônica, assim que eu me formei como engenheira agrônoma. Esses 3 anos que eu morei no meio da floresta amazônica foi no município de Quari, nas comunidades de Quari, não no município, na cidade de Quari, nas comunidades. Nesse período não tinha ainda o terminal Solimões, a Petrobras ainda não tinha se instalado em Quari, não tinha luz para ninguém, quanto mais luz para todos, e eu já era diabética.
Então foi uma superação de muitos limites eu ir para esse desafio. Conhecer o homem, a mulher amazônica, não basta só ler sobre. Nós temos que vivenciar essa realidade. Por que que eu estou dizendo isso? Porque é para que as nossas pesquisas, os nossos objetos de pesquisa, eles tenham um cunho também não só de pesquisa. É claro que vocês estão fazendo pesquisa, mas eles precisam ser devolvidos para quem vocês estão pesquisando. E sempre tem um sujeito no meio dessa pesquisa. Embora você possa pesquisar uma árvore, embora você possa pesquisar um rio, uma floresta, sempre dentro desse rio nós temos os peixes que os homens e as mulheres vão comer. Daí a importância desse curso, a importância que a UEA criou esse curso interdisciplinar em ciências humanas. Mas não vamos entender as ciências humanas só como a presença do homem na sociedade. Vamos entender as ciências humanas em conjunto, coadunada com as ciências naturais, porque senão nós vamos ter uma miopia. E é daí que eu vou falar para vocês um pouco da minha experiência e um pouco sobre a questão da sustentabilidade na Amazônia. Primeiro, o que que eu entendo como sustentabilidade? Antes de eu falar o que eu entendo como sustentabilidade, eu vou falar um pouco para vocês sobre a Amazônia e vou ligando com a categoria sustentabilidade. Quando ela surge, essa categoria no planeta, ela surge, o desenvolvimento sustentável, ele surge em três âmbitos, que é a questão econômica, social e ambiental. O que que os cientistas foram percebendo? Que nós não poderíamos analisar a sustentabilidade a partir somente da questão econômica, da questão social e da questão ambiental. Nós teríamos que ver outras questões, como por exemplo a cultural, como por exemplo a política, como por exemplo a territorial, como por exemplo a imbricação dessas questões, que hoje o colega da UNB, o professor Elimar Pinheiro do Nascimento, trabalha com uma categoria chamada campo do cientista Pierre Bourdieu. Então ele nos ensina que a sustentabilidade, ela tem que ser vista dentro de um campo. Esse campo pode ser artístico, político, cultural, territorial, econômico e ambiental. Então, amalgamando cada parte desse campo como categoria de Bourdieu, para entender uma dada realidade. Por exemplo, um dos senhores ou senhoras aqui presentes estão estudando povos indígenas, etos e povos indígenas em São Gabriel da Cachoeira. Os povos indígenas em São Gabriel da Cachoeira, eles não existem sem as cachoeiras, eles não existem sem a sua língua, sem a sua etnia, eles não existem sem nós considerarmos o território. É por isso que nós vamos trabalhar essa questão de sustentabilidade, mas ligando a questão cultural, interligando com tudo que eu já falei aos senhores e às senhoras: a território, a cultura, a lugar, a espaço. Lugar e espaço, nós temos que perceber o tempo que transforma o lugar e o espaço. Então, por gentileza, pode... para que nós possamos entender realmente os povos indígenas de São Gabriel, os povos indígenas de outros lugares do nosso Amazonas ou da nossa Amazônia, nós temos que entender, como disse a professora Edilza Laraia, faz parte da minha linha de pesquisa. Há anos eu percorro isso. Quem é o ser da Amazônia? Historicamente, como é que ocorreu a formação de cada um? Como é que ocorreu a formação de cada um desse ser que habita a Amazônia?
para isso, nós precisamos entender a nossa gênese. Daí, como é professor de vocês, vocês precisam trabalhar muito com ele. O professor Alfredo Wagner, em sua cartografia social, ele traz a gênese das comunidades. O professor Alfredo Wagner, ele traz a gênese desse ser da Amazônia. Tanto que foi um dos cientistas que diferenciou povos de população. Então, para o professor Alfredo Wagner, os ribeirinhos, os caboclos, os indígenas, os quilombolas, são povos tradicionais e não populações tradicionais. Por que povos tradicionais e não populações tradicionais? Porque eles não são mais um na estatística do IBGE. Eles são homens e mulheres que possuem a sua identidade. Daí a gênese da categoria povos. Então nós precisamos, ao nos reportar a um grupo societário, de forma histórica. Então vejam a importância da história nesse processo. Entender quem nós somos, entender cada grupo societário. Vejo a importância da geografia em perceber, como percebeu Milton Santos, eu falo Milton Santos porque, dentre os geógrafos brasileiros, o Milton Santos foi o que trouxe o maior legado para nós sobre a questão do local, do nacional e do global. Foi o Milton Santos, enquanto geógrafo brasileiro, que nos colocou para entendermos esse processo do multiculturalismo, da transnacionalização da cultura. Depois, nós vamos trabalhar isso com alguns sociólogos e antropólogos. Mas quem primeiro trouxe o legado para o Brasil foi o Milton Santos. Isso é muito importante nós percebermos a gênese das categorias. Daí eu me reporto à questão de nós nos fundamentarmos historicamente aos tipos que nos escravizaram, porque todos nós tivemos sim um processo de escravidão. Tanto os povos indígenas, que foram escravizados pelos europeus em primeiro lugar, quanto os caboclos, que até hoje são escravizados pelos seus patrões. Quem são os seus patrões? Os regatões, os marreteiros, os donos dos condomínios de castanhas, que são os antigos donos de engenhos do Nordeste, são os patrões daqui do nosso Amazonas. Então, há um processo, sim, principalmente aqueles que ficam de 14 a 15 horas mergulhados dentro d'água, que são os malveiros e os juticultores, eles entregam a sua produção via escambo. Vocês sabem o que é escambo? É uma troca desigual, onde o meu trabalho, o meu suor, não vale o que eu recebo. Eu recebo, às vezes, qualquer quinquilharia, um remédio, por troca de todo o esforço que eu fiz do meu trabalho. Isso ainda existe até os dias atuais aqui na nossa Amazônia, no nosso Amazonas. Então, para entender a sustentabilidade, nós temos que recorrer a uma antiga, porém atual, indagação, que foi quando eu iniciei a nossa aula de hoje. Quem é o ser da Amazônia? Quem somos nós? Nós somos uma mistura. Os próprios povos indígenas podem vir de uma língua matriz, mas se vocês forem perceber essa língua matriz, há uma miscigenação dentro das línguas. Há uma miscigenação dentro da formação do nosso ethos. Por quê? Porque esse mito de raça pura nós já superamos há muitos anos, vocês sabem disso. Não existe nenhum tipo de raça, quanto mais pura. Existe sim um processo cultural de formação de cada grupo societário, sejam eles
povos indígenas, quilombolas, caboclos, ribeirinhos, seringueiros, extrativistas, pescadores. Isso é importante, porque sem esse entendimento, jamais poderemos elaborar um projeto de mestrado que responda à nossa realidade amazônica e ao anseio não só da academia, não só da UEA, não só da UFAM, não só de cada um de vocês que estão aqui presente, mas é um anseio que nós precisamos ter, é uma militância para devolver para a nossa sociedade aquilo que nós produzimos. Nós, como disse há muitos anos atrás, há séculos, quase 2 séculos, Karl Marx, quando escreveu A Ideologia Alemã, muitos anos A Ideologia Alemã, que é um livro preciosíssimo, vocês conhecem A Ideologia Alemã, já leram? É um livro maravilhoso. É um dos livros do Marx que nos ensina a divisão social do trabalho. Em A Ideologia Alemã, Marx nos ensina o valor do ócio, não o ócio como aquilo de não fazer nada, mas o ócio que nós precisamos pensar para alimentar o nosso espírito, o ócio que nós precisamos pensar para pescar, que é o que a Hannah Arendt fala de labor ao invés de trabalho. É um trabalho com prazer. É você ler, é a professora Edilza Laraia, na sua rede, que às vezes eu vejo também imagens dela belíssima, aonde ela está no ócio, mas é um ócio trabalhando, é um ócio lendo algo para dividir com vocês. Nós precisamos ter isso. E a vida moderna? O que é a vida moderna? Nós vamos falar um pouco disso quando eu me reportar. O professor Tiago solicitou que eu trouxesse um projeto para que nós pudéssemos entender essa questão da sustentabilidade na realidade verdadeiramente aplicada a um grupo societário. Quando a sustentabilidade ela é aplicada de forma interdisciplinar, ela é denominada de transdisciplinaridade. A transdisciplinaridade é a aplicação da interdisciplinaridade. Nesse sentido, o final dessa aula inaugural para vocês vai ser um exemplo de transdisciplinaridade, que é o projeto da AgroFam, que vai ter agora na próxima quinta e sexta-feira da próxima semana, e eu convido todos vocês para irem assistir. Muito bem, pode passar. Na verdade, um outro mito que todos nós já desmistificamos e percebemos que nessa modernidade, ou como diz alguns autores, na pós-modernidade, não há mais como nós nos reportarmos, que é a questão do isolamento. Nós não podemos dizer que o Amazonas, que a Amazônia é um território isolado do país. Por que que nós não podemos dizer isso? Porque existe algo chamado de mass media, existe algo chamado de comunicação, existe a televisão, existem os jornais, existe há muitos anos, na época dos avós e bisavós de vocês, o rádio de pilha. Então isso faz com que nós possamos ouvir e nos comunicar com o Brasil e com o mundo inteiro. O mesmo futebol que vai passar hoje, e vocês vão ver, os povos indígenas de São Gabriel da Cachoeira também vão assistir, e lá em São Paulo, esse mesmo futebol que hoje, quarta-feira, a poderosa Globo passa, todo o Brasil e o mundo pode assistir. Então, como é que nós podemos falar em isolamento, onde nós podemos nos comunicar com o mundo e com o país através de uma internet? Mas, professora, lá em Tefé, a internet não pega muito bem, mas a televisão pega. Existem formas da televisão pegar. Então, quando eu vejo, por exemplo, um futebol, um teatro, a posse do novo presidente dos Estados Unidos, o mundo inteiro está vendo. Não há como dizer que o Amazonas é um território isolado do planeta. Existe sim, a partir da geografia física, ilhas de grupos societários.
mas da geografia física, com dificuldade de mobilidade, que isso não quer dizer isolamento. Isolamento é como eu falei há pouco, ele tinha que ser cultural, ele tinha que ser físico, ele tinha que ser comunicacional, ele tinha que ser territorial. Não há mais isolamento. Quem é que nos ensina isso? O cientista Otávio Yanni, já ouviram falar no Otávio Yanni? Ele também trabalha na questão da pós-modernidade com a globalização. O Renato Ortiz, o Renato Ortiz também sociólogo, o geógrafo Milton Santos, dentre outros. Então isso é importante que nós que estamos em Tefé, nós nos ver, cada um de vocês que está aqui ou que está em Manaus ou que está em outro lugar do estado do Amazonas, se vejam de forma igual introduzido na sociedade, nem menor, nem maior, nem superior e nem inferior. Não existe isso. O que existe são as pessoas que detêm alguns poderes que dizem que nós estamos isolados do planeta. Nós estamos aqui sim, nesse mestrado, os professores de vocês e vocês, com cada capital cultural, para mostrar que isso é irreal, que tem sim sustentabilidade pelas mãos de homens e mulheres que trabalham de forma igual nesse planeta. Por favor. Então, essa ocupação dessas terras, ela ocorre diferente desde o processo das capitanias hereditárias. É uma ocupação em que cada um de vocês, ao se reportar dentro do objeto de pesquisa de vocês, ao pensar a Amazônia, tem que fazer ligação com o território que vocês estão trabalhando. Por exemplo, quem estiver trabalhando com homens e mulheres pescadores e pescadoras na água, a água é um território aquático. Aqui no nosso estado existe um processo ímpar de ocupação das águas, dos lagos do nosso Amazonas. Quem ocupa? Os grandes barcos pesqueiros. Eles entram com suas grandes redes e vão tirando a maior proteína animal ingerida por nossas populações. Isso é um processo de ocupação. Então, veja bem, o território terra, ele tem a sua especificidade. O território floresta tem outra especificidade. O território água tem outra especificidade, que vocês vão ver de acordo com os grupos societários que neles trabalham, os quais eu me referi no início da nossa aula inaugural, que podem ser, isso somos nós cientistas que assim os denominamos, de caboclos, ribeirinhos, quebradeiras de coco, extrativistas, mas como eles se autodenominam? Os povos indígenas hoje se autodenominam de povos indígenas, na sua grande maioria. Mas eles são Teca, eles são Edils, eles são Otávio, eles são Lene, eles são Pedro, eles são Marias e eles são José do nosso Brasil. Nós não podemos esquecer nunca isso. Só que vocês também precisam, pode passar por favor, lembrar que a autodenominação, ela vem com a essência, com a gênese do que nós ocupamos no nosso local, no nosso locus, no nosso território, no nosso espaço. Quando eu me pergunto, quem é você, Teca? A primeira resposta que vem na minha mente, eu sou professora. Por isso que quando vocês estão no mundo rural, quem é você? Ele vai responder, eu sou agricultor, eu sou pescador, eu sou extrativista. Porque a forma que você está alocado no seu trabalho, na sua formação, no seu intelecto. E todos nós, sejamos quebradeiras de babaçu, sejamos cientistas da UEA, nós temos uma forma específica de trabalhar. Por isso que as populações amazônicas, elas têm uma relevância diferente e específica de outras populações do planeta. Por que elas têm essa relevância?
porque elas trabalham três macros meios de produção, que é a terra, a floresta e a água. Ao mesmo tempo que o Otávio pode ser um pescador, o Otávio é um agricultor, o Otávio vai pegar na floresta o óleo de copaíba para melhorar a dor de garganta dele, mas o Otávio também é um professor na escola, no mundo rural, e é um professor na UEA. Vocês viram quantas ocupações o Otávio tem ao mesmo tempo? Por quê? Porque nós, diferente do Rio Nilo, as nossas várzeas, elas são sazonais, mas ao mesmo tempo que elas são sazonais, elas te propiciam a ter um mundo de trabalho diferenciado, com as águas de trabalho, com as terras de trabalho e com as florestas de trabalho. É isso que deixa os povos amazônicos de uma forma peculiar, aonde vocês poderão identificá-los a partir de várias categorias já existentes, que existem contradições, mas são categorias importantes que vocês precisam pensar, como agricultores familiares, como camponeses, como citadinos, como outras que eu já me referi. Mas isso é a ciência que está dizendo, não são o Otávio, a Tereza, o João, o Antônio Carlos, a Edilza, a Lene, nem o Pedro Mariosa. São as categorias científicas. Vocês também devem, quando estiverem com o objeto de pesquisa de vocês, entender, a partir da literatura, quem é o outro. Eu só sei que eu sou a Teca porque existe a Edilza. Se a Edilza não existisse, eu não seria a Teca. Porque a Edilza, apesar de meus pais terem me identificado como Terezinha Frache, quem diz quem é a Teca hoje, que eu, muito obrigada, eu fiquei emocionada, eu lagrimei, porque eu estava realmente aquele momento, era um momento crítico da minha vida, porque eu sou uma pessoa que eu, para mim, o trabalho é o mais fundamental que existe na vida, é o trabalho. É o trabalho com prazer, é o trabalho como labor, e eu ficar em casa me curando de uma cirurgia, para mim é quase parecido com a morte. Porque a morte é quando você não faz aquilo que você gosta. Então, esse mestrado de vocês significa vida para cada um de vocês. Esse mestrado, seja aqui, seja em Tefé, seja em outro lugar, vocês têm que trabalhar o objeto de pesquisa de vocês com amor, com paixão, porque vocês vão fazer a diferença. Se vocês fizerem só para ter um título de mestre, vocês não vão conseguir ser doutores. Assim que são essas populações, eles fazem diferença no planeta. Eles trabalham com algo que nós temos de primordial, de essencial no planeta Terra, que é a sociobiodiversidade. Não existe nenhum lugar do planeta com maior sociobiodiversidade que a Amazônia e que o estado do Amazonas, principalmente o estado do Amazonas, que nós ainda temos uma floresta em pé, um manancial invejável para o planeta. Quando dizem que nós somos o pulmão do mundo, é uma metáfora verdadeira, porque nós somos sim o pulmão do mundo em termos de floresta em pé. É uma metáfora verdadeira. Podem pesquisar isso através de pesquisas do INPE, qual é o papel da floresta amazônica para o planeta e para o mundo. Mas isso é uma metáfora. Vejam isso como uma metáfora, não como uma verdade absoluta. Nesse sentido, nós só podemos manter as populações tradicionais. São populações ou são povos tradicionais? Os professores não podem responder. Quem tem que responder são vocês. Quem é que diz que são povos? O professor Fredo Wagner. Por isso que está aí. Não é, Pedro? Eu sempre pergunto isso nas minhas aulas. São povos tradicionais. Se uma das formas é através das pesquisas de vocês, mostrando como faz, com que faz, se alinhando
aos cientistas que vocês vão trabalhar. Então, essa manutenção dos povos tradicionais, essa manutenção da nossa cultura, essa manutenção do território, essa manutenção da floresta, é o que nós denominamos de sustentabilidade na Amazônia. Pode passar? É interessante nós percebermos, como vocês estão vendo, que desde o início eu estou questionando quem nós somos. Por exemplo, a neta da Edilza, que é a coisa mais linda do mundo, ela brinca com uma bonequinha, ela brinca com o Disney, com o Pato Donald, com o Pateta, com o carrinho que a Edilza compra, ela brinca com várias coisas. No mundo rural não existe isso. No mundo rural não tem supermercado, o que tem é uma taberna, não tem bonecas para vender, não tem Barbie, não tem Suzy, não tem nada disso. Os brinquedos, eles advêm da floresta, eles advêm da água, eles advêm da terra. As crianças brincam correndo, pulando no rio. As suas bonecas são uma preguiça, são os macacos. Isso faz parte do ethos dos povos amazônicos. Vocês estão percebendo que existe uma diferença entre o mundo rural e o mundo urbano? Mas essa diferença, ela não quer dizer que ela é dicotômica. Ela é apenas uma diferença, porque aqui todos nós somos diferentes por causa da nossa identidade, mas não quer dizer que nós somos opostos uns dos outros. Não vamos pensar a diferença como uma dicotomia. Por quê? Porque através do que eu falei para vocês, através do processo da globalização, através das televisões, através dos computadores, nós interagimos, seja com o mundo rural e com o mundo urbano. Por exemplo, aqueles que plantam malva, cana-de-açúcar, que plantam milho, que faz a farinha, vêm para o mundo urbano e vendem para comprar víveres, para levar para o mundo rural. Quem explica isso com uma preciosidade maravilhosa? Essa troca de mercadorias, porque o produto do trabalho é uma mercadoria. O que eu estou falando aqui para vocês é uma mercadoria. O meu conhecimento é uma mercadoria. Então vocês sabem que o primeiro autor que trabalhou essa questão de produto como mercadoria foi Marx. E o conhecimento já foi Pierre Bourdieu, que coloca mais uma classe social na humanidade. Qual é? São os pobres, os médios e os ricos? Não. É uma classe de quem tem maior conhecimento. Você pode ver isso, quem conhece uma comunidade rural, quem está em Tefé ouvindo essa aula, que um professor na comunidade, ele é diferente, ele pertence a uma outra classe. Ele pode ter até menos dinheiro que um plantador ou então que um pecuarista, mas ele pertence a uma outra classe, porque ele tem um conhecimento diferenciado. Então, agora já é mais algo que nós temos a pensar. As classes sociais hoje não são mais pobre, classe média e rico. Hoje as classes sociais também são elencadas pelo conhecimento. Quem nos ensina isso? Pierre Bourdieu foi o primeiro autor com o livro O Poder Simbólico, que nos ensina isso. Mas falando nessa troca, tem um autor chamado Marshall Sales. Já ouviram falar no Marshall Sales? Ele é historiador. O Sales que trabalha essa troca entre o mundo rural e o mundo urbano como uma troca de conhecimento, existindo as suas identidades, mas como uma troca de conhecimento. Essa troca, por favor, pode passar? Vocês podem passar isso, tá bom, ficar um pouquinho aí, depois eu vou passar e vou chegar na Agrofan, tá? Para não demorar muito. Essa troca de conhecimento, que nós podemos percebê-la como transculturalidade, transnacionalização da cultura. Então, nós só podemos perceber isso dentro das identidades culturais. No nosso caso, eu, Teca, denominei de cultura cabocla ribeirinha. Eu denominei. Antes de mim, não havia
essa denominação. O Charles Wagley, ele via o caboclo como alguém que era preguiçoso, indolente, apesar de ser um excelente naturalista. Até o Darcy Ribeiro, também de forma pejorativa, porque não entendia a cultura dos povos amazônicos, identificou essas pessoas, digamos assim, como elas não eram, de forma irreal. Um minuto. Nesse sentido, as identidades regionais, elas possuem múltiplas interpretações. O Otávio, se ele for no mundo rural sem o cabedal que ele tem da realidade amazônica, e quando ele perceber que aquele grupo societário, às 17, 18 horas, vão para abaixo do mosquiteiro, ele poderá dizer que são preguiçosos. Mas isso é uma adaptabilidade à vida humana, porque eles não vão morrer de dengue, eles não vão morrer de malária. Eles acordam às 4 horas da manhã para andar léguas e léguas, na linguagem deles, para o trabalho. Então, nós ficamos aqui, às vezes não dormimos, como eu e a Edilza hoje praticamente não dormimos, porque eu tenho defesa e ela tem projeto. Com nossos computadores e com nossas leituras. Isso jamais vai acontecer no mundo rural. Por quê? Porque o hábitos não é o hábito, aquilo que se repete todo dia, o cotidiano. O hábitos são as estruturas que estão estruturadas. É a nossa identidade, é o nosso ethos, é a nossa existência. Também Pierre Bourdieu explica isso, como outros também explicam. Ele não faz com que esses indivíduos durmam no horário que nós vamos dormir. Não faz. Muitos deles não sabem o que é uma faculdade, quiçá um mestrado. Então, tudo isso é o que eu falei, que há uma diferença. Mas eles são doutores. Sabem muito, muito, muito mais que nós em termos de sazonalidade, do tempo ecológico, do saber ecológico. Eles são sujeitos ecológicos. Então, vocês estão vendo como nós não podemos comparar coisas diferentes? Nós não podemos dizer que um sabe mais do que o outro. São saberes diferenciados. E isso é importante nessa questão de nós trabalharmos a identidade desses povos. Sabermos o conhecimento e entender a realidade de cada grupo societário que vai fazer parte na construção do objeto de pesquisa de vocês, ou que já está fazendo parte. Se nós não nos debruçarmos em autores que estudam, como o Bauman, já ouviu falar em Zygmunt Bauman? Já? O Bauman, ele diz que o amor é líquido hoje na modernidade. Por que que o amor é líquido? Gente, nós seres modernos estamos muito, muito frugal. Antigamente, nossos pais morriam com 70, 80, 90 anos com as mesmas mulheres e os mesmos homens. Ou, independente, né, os mesmos gêneros lá, ou homem com homem, ou mulher, não nos interessa. Qualquer forma de amor, como diz o Caetano, vale a pena, qualquer forma de amor vale amar. Hoje em dia, as relações, elas estão líquidas. Sabe por quê? Porque nós não damos tempo para nós nos conhecermos. A nossa busca de felicidade, ela é mínima. Então, essa ânsia de querermos cada vez mais atropelar o tempo faz com que as nossas próprias relações sejam diluídas no tempo. Coisa que no mundo rural é diferente. É diferente. Eles dão tempo. Eles respeitam o tempo, eles respeitam a ecologia, eles respeitam o sol, eles respeitam... Quem de nós consegue dar um tempo para ver a lua? Lá eles veem, curtem, falando na forma mais jovem, amam uma lua cheia. Quem de nós faz isso? Isso é importante. Nós estamos nos afastando cada vez mais de nós mesmos. Da pureza entre o ser, o ter e a natureza.
Por quê? Porque nós queremos o consumismo do artigo, mas sou eu que quero, não é a CAPES que exige de mim. O programa que eu pertenço, ele tem que ser 5, 6, se eu produzir cada vez mais. Então isso é uma coisa que a gente tem que pensar muito e tentar falar com a senhora CAPES e com o seu CNPq formas diferentes de produção, forma de aceitar os nossos livros, mas por enquanto não pensem nisso não. Por enquanto, pensem em artigos com seus orientadores, senão isso aqui não vai para 4 nem para 5 e não vai ter doutorado. Mas que a qualidade de nossas vidas está indo pelo Rio Solimões, está indo. Essa é a verdade. Pode passar, por favor. Ainda falando da cultura, eu trabalhei especificamente numa fase da minha vida com essa questão da transculturalidade, da transnacionalização da cultura. O que quer dizer isso? Por exemplo, todo mundo aqui, já gostando ou não, sabe que nós estamos no Amazonas, que no mês de junho tem o boi de Parintins, não é? Veja bem, essas toadas que são escritas e que são cantadas, as músicas e as letras, elas vêm de uma identidade de cunhães, de curumins, de uma identidade cabocla, mas elas ganham o mundo. Hoje, o mundo inteiro conhece o boi bumbá de Parintins, através de suas toadas, através de suas letras e através do dois para lá e do dois para cá, da sua dança. Isso quer dizer o seguinte: a transnacionalização de uma cultura, que ela começou com rivalidade entre dois bois, hoje ela ganhou o mundo. Então, a transculturalidade é uma categoria que ela pode ser analisada pelos senhores e pelas senhoras de uma forma contundente para vocês entenderem como é esse ir e vir de uma mercadoria. Porque hoje o boi bumbá de Parintins é uma mercadoria. Ou seja, ele é vendido. O azul e o vermelho é vendido para o mundo inteiro. Vocês estão entendendo sobre mercadoria, sobre território, sobre transnacionalização da cultura, sobre identidade? Então, pode passar, por favor. Pode passar. Uma coisa também importante que eu quero dizer para vocês, que todos nós, queiramos ou não, sejamos religiosos ou ateus, nós temos dentro de cada um, de cada uma, lendas e mitos que nos faz existir. Tem pessoas que acreditam no Padre Cícero, tem pessoas que acreditam no Buda, tem pessoas que se dizem agnóstico, tem pessoas que são ateus, mas acreditam na Suma Uma. E o homem e a mulher amazônico, eles têm seus próprios mitos, as suas próprias lendas, que foram ressignificadas de outros locais e outras criadas por eles mesmos. Por que Cobra Grande? Para manter, veja bem, lá na boca do lago tem uma cobra grande. O Pedro, com a sua esposa, com a sua companheira de toda uma vida, eles são donos de barcos pesqueiros, esses dois lindos que estão aí. Aí eles vão entrar no lago totalmente piscoso, cheio de peixe, com um barco imenso, vão pegar toda a proteína animal, mas lá tem uma cobra, porque se eles entrarem lá, a cobra vai ser tamanho de um tambor enorme e vai engolir toda a embarcação deles, chamada de boiuna. Isso é para manter a identidade, é para manter a vida. Por exemplo, por que que não é toda moça que engravida do boto? Não é toda moça. É a filha do patrão da comunidade, é a filha do presidente da comunidade, porque ela passa a ser uma entidade. Ela não vai ser, dentro de algumas linguagens, quando você... Antiga, hoje não, mas na nossa sociedade urbana, citadina, mas no mundo rural ainda existe uma honra, ainda existe toda uma questão diferenciada ligada ao corpo. Então, você engravidar que não seja do seu marido é um pecado no mundo rural. Então, você vai engravidar do boto, porque você vai ser uma entidade respeitada. Todo mundo vai ver ali no seu filho alguma coisa que pode ser que tenha de boto. É um olho de boto, alguma coisa de boto. Mas é a filha do patrão, é a filha do presidente da comunidade, não é a filha do Pedro, um simples seringueiro.
não é a filha do seringueiro. Vocês entenderam como também as classes estão dentro dos grupos societários que nós nem conseguimos às vezes perceber? E isso faz parte, os mitos, as lendas, as tradições, da manutenção de certos grupos. Isso é importantíssimo. Quando a gente, o nosso olhar, ele tem que ser sistêmico. Ele não pode ser um olhar só da geografia, ele não pode ser um olhar só da história, só da filosofia, só da sociologia. Ele tem que ser um olhar sistêmico para ver cada ciência explicando cada ação do objeto de pesquisa de vocês. Por favor. Por favor, pode passar. Aí é como se organiza uma comunidade, eu não vou explicar, mas qualquer dia vocês me convidam para cá, eu falo só sobre organização de comunidade, que é importante, tá? Que eu não vou, pode passar. Também faz parte, pode passar. A família, ela é muito importante. Entender e estudar a família, seja no mundo rural, seja no mundo urbano. Por quê? Engels e outros autores, como a antropologia, a Lênia Thaly, vários autores nos ensinam que a família é a base de qualquer grupo societário. Não, e aí vocês podem me perguntar, professora, e não ter família? Não existe isso. Quem mora na rua, quem é da rua, tem a família na rua. Todos nós temos uma família. E entender a nossa relação. Aqui é uma família. Esse mestrado interdisciplinar em ciências humanas é uma família. Cada um de vocês, com conhecimento de vocês, fazem parte desta família. Nós temos várias famílias. Temos a nossa família consanguínea, temos a nossa família que nós escolhemos, cada um de nós escolhemos uma família. Então, a família, ela é primordial para que nós possamos entender tudo aquilo que nós já havíamos discutido anteriormente. A nossa identidade, a nossa cultura, a nossa existência, a terra, a floresta. Por quê? Porque é da família que vai vir a divisão social do trabalho, a divisão sexual do trabalho, as relações pessoais, as relações interpessoais. É da família que vai vir o poder. Pensem aqui vocês, aqui no nosso estado existem famílias que através de seus nomes e de suas hierarquias dominam cada campo do nosso estado, um campo político, um campo empresarial, um campo de lá no distrito industrial. As famílias, elas nos dizem que nós, elas nos ensinam e nos mostram quem nós somos. Então vocês, enquanto estudiosos das ciências humanas interdisciplinares, vocês têm que prestar muita atenção na aula da professora Lene sobre família. Por quê? A família, ela é a célula que nos mostra como nós estamos em funcionamento na sociedade. Mas, professora, eu sou sozinha no mundo. Não existe isso. Ninguém é sozinho no mundo. Nós temos um grupo societário. Não existe. Ninguém é só. Você, se você estiver se achando totalmente só no mundo, aí eu aconselho vocês procurarem um analista, porque fazer análise é muito importante. É, eu faço análise há anos. Quisera eu que os psicólogos nos dessem de graça, sabe? Porque é algo precioso como a vida e a gente tem que pagar uma fortuna para fazer análise. Análise é muito importante. Nós somos seres que precisamos do outro ou da outra para viver. Todos nós temos família. Nessa questão, eu também posso vir aqui, quando eu for falar de organização social, aí não vai ser uma aula inaugural, aí vai ser uma... Qualquer um pode me convidar, eu vou falar só sobre família, organização social. É algo importante que vocês percebam isso dentro da construção do objeto de pesquisa de vocês. Pode passar, por favor? Hoje é o dia das mulheres, né? É o meu dia, é o dia de vocês, mas também é o dia dos homens.
Por quê? Porque os homens também são um pouco mulheres. Mas que é isso, Teca? Agora tu pirou de vez. Não, assim como nós temos a fortaleza dos homens, os homens também têm um pouco a nossa sensibilidade e a nossa generosidade. E não podemos tratar uma sociedade como eu vou estudar só homem, eu vou estudar só mulher. Porque essa interação, nem que eu seja homossexual, eu posso escolher para minha vida uma mulher, mas eu me relaciono com outros homens. Vocês percebem a importância deste relacionamento, da existência do ser homem e do ser mulher? Agora vocês também não podem discutir que a mulher, ela tem um sobre trabalho na nossa sociedade. Por quê? Por causa dos pais de vocês, não dos meus. Dos pais de vocês que disseram que nós que temos que cozinhar, que nós temos que lavar, que nós temos que passar, que agora na modernidade nós temos que dividir o salário igual, nós temos que pagar a luz, nós temos que ter a criança 9 meses, que nós temos que cuidar da criança. A divisão social do trabalho, ela ainda está em construção nos lares. Ela ainda está em construção. Então, quando vocês forem construir o objeto de vocês, vocês nunca, jamais digam: vem cá, por que que o marido de vocês não, se for no mundo rural, quem tiver em Tefé me ouvindo, se estiver estudando as pescadoras, por exemplo, pô, mas você pesca, você vai, quando você tem uma outra coisa, não se pode pescar quando está menstruada. Por quê? Porque dá panema. É falta de sorte na pescaria. Tem a ver com os mitos, tem a ver com a lenda. Porque nós, mulheres, assim como qualquer um outro animal, temos o nosso cio. E a menstruação, ela é um sangue, ela vai atrair os peixes grandes, os botos, que ao mesmo tempo esses botos vão afastar, na linguagem nativa, vão afugentar os peixes pequenos. Por isso que nós damos panema em algumas pescarias. Não damos mais porque elas já sabem hoje que elas não podem mais pescar menstruadas. Então hoje a mulher já é senhora do seu destino na pesca amazônica. Antigamente ela não participava da pesca. Há 30 anos atrás raramente você via uma mulher pescadora. Hoje você vê mulher com seguro defeso. Muitas, não são poucas. Por quê? Porque ela começou a perceber o seu corpo. Isso é importante. Ela começou a perceber que num dado momento da vida dela, ela não poderia entrar numa canoa para pescar. Não é lenda, é ciência, é verdade, é realidade. Vocês já ouviram falar no autor chamado Cornelius Castoriadis? Ele trabalha com uma categoria chamada imaginário. Para ele, o imaginário não é falso, não é imaginação, como o Bachelard também nos ensina. É fruto da realidade. O imaginário, ele é real. Como a cobra é grande, existe a boiúna. Porque é uma construção social que vem de uma realidade existente para manter uma identidade. Gilberto Durhan e o Castoriadis são os dois maiores cientistas que nos ensinam sobre a questão do imaginário, que também é uma outra categoria para percebermos a realidade amazônica nesse entremeados que nós temos nos nossos rios, nos nossos lagos, nos nossos pântanos, porque nós também temos pântanos aqui, que não são os chavascais de mitos e lendas. O imaginário é uma categoria importante também a ser trabalhada. Nesse sentido, ali nós temos a mulher lavando roupa, a mulher colhendo, nós temos a mulher pescadora, como eu falei para vocês. E muitas vezes o homem, na divisão sexual do trabalho, ele faz a parte pesada do trabalho. E isso vocês precisam analisar a partir dos cientistas. Quem define o que é pesado e o que é leve? São eles. Na minha casa, eu e meu companheiro. Às vezes, o que é pesado para ele não pode ser para o Tiago. Entenderam? É a mesma coisa na casa de vocês. Então, nós não podemos impor a nossa realidade e a nossa visão para nenhum grupo societário. Senão, nós estamos mascarando a pesquisa. Nós não podemos fazer isso. Nós temos que nos filiar aos cientistas que já trabalharam com essas divisões para podermos validar ou não
a nossa pesquisa. Por favor, pode? Sim. Para concluir essa questão de sustentabilidade e sociedade, nós vamos mostrar para vocês agora um projeto exitoso sobre nossa coordenação, que está na Faculdade de Ciências Agrárias da UFAM, que ele é um projeto que dista de aproximadamente 18 anos, que nós começamos a trabalhar sem ter feira ainda com as comunidades rurais, com o que é um alimento saudável, o que é cultura, o que é ser caboclo. Não, porque o que acontecia? 90% desses agricultores, eles não percebiam uma renda nem de um salário mínimo, que hoje estão na Agrofam. Às vezes, em cada Agrofam, eles percebem 3 a 4 mil reais por mês. Só em dois dias, eles ganham o que, só em dois dias, o que um pai de família, uma mãe de família passa. Às vezes nem isso, porque a maior, 70, 90% no, hoje não está ganhando nem um salário mínimo com esse aumento da passagem de ônibus. Então, a realidade é o seguinte: não basta você falar, não basta você ler, você tem que militar também. A militância ambiental, a militância social, vocês se envolverem com os projetos de pesquisa dos orientadores de vocês, vocês transformarem a UEA no locus vivo, não vai ser governador nenhum que vai dizer que vocês vão ter ou não vão ter bolsa produtividade. Vai ser a sociedade que vai impor para vocês a necessidade da UEA. Aqui, em Tefé, em Parintins, em todos os campos que eu vi ali, olha. A maior universidade multicamp do Brasil. Mas ela não precisa ser a maior. Ela tem que ser a maior e a mais intensa. Para ser mais intensa, vai depender de vocês. Vocês já ouviram falar naquela máxima que uma andorinha só não faz verão? Gente, nós precisamos de vocês. Nós precisamos dos alunos. Porque sem os alunos, nós não conseguimos transformar o que o país, o Estado, as capitanias hereditárias, aqueles que querem que a Amazônia seja invisível. Nós não podemos fazer isso. Nós só podemos fazer isso em conjunto com vocês. Então, a Agrofam, ela já tem... nós já estamos agora no terceiro ano dela. Eu vou mostrar aqui uma versão. No quarto ano, é, Pedro? Eu não me lembro bem. Eu acho que estamos entrando no quarto ano, porque esse aqui é um slide de 2015. A Agrofam, ela, como eu disse para vocês, ela é uma feira onde trabalha todos esses meios de produção, inclusive a floresta através dos artesanatos sustentáveis. Ela é uma feira onde ela não é um locus só de comercialização, ela é um locus de aprendizado, ela é um território onde nós fazemos valer a popularização da ciência. O que quer dizer isso? A troca de saberes entre o saber comum e o saber científico, porque isso nós também não podemos dizer que não existe, o saber científico e o saber comum. Nós não podemos dizer que não existe o saber e o conhecer, são coisas distintas. Então, através do saber que nós conhecemos as coisas, porque o conhecer é científico e o saber vem do senso comum. Todos nós sabemos algo. Para conhecer, nós precisamos colocar em experiência. Professora Teca, os agricultores conhecem, e muito. Eles só plantam a mandioca em restinga. O que é restinga? É uma parte mais alta, para não apodrecer a raiz. Então, eles fizeram experiência para fazer isso. Isso é conhecer, não é saber. Toda experiência que nós conhecemos e sabemos, ela vem da empiria, ela vem do senso comum, seja na química, seja na física, seja onde for. Então, a Agrofam, ela é um locus que ela não é mais, ela não é uma experiência. Nós não podemos fazer isso com a sociedade. Uma coisa é o projeto de pesquisa de vocês, que também não pode ser uma experiência, tem que tratar de uma realidade. Outra coisa é vocês, enquanto produtores de conhecimento, com os professores de vocês, elaborar uma feira. Pode ser até uma feira no início, sem ter mercadoria com uso, com valor de uso, só com valor de troca. Uma feira para trocar
sementes para fazer banco de germoplasma lá em Tefé. Alguém que tem variedade de mandioca, que é precoce, leva para alguém dentro da UEA lá em Tefé fazer uma feira experimental. Isso é muito importante para o conhecimento. Nós não podemos só estar numa sala entre quatro paredes, achar que nós estamos produzindo, porque nós nunca sairemos de uma coisa chamada repetição, o que os outros escrevem. Ou seja, mimetismo. Dissertação não pode ser mimetismo. Tese não pode ser mimetismo. Nós temos que avançar. Nós temos que ir além dos nossos mestres. Nós temos que fazer acontecer através das nossas dissertações. E a Agrofam tem várias dissertações e várias teses que estão dentro dessa Agrofam. Por isso que eu trouxe. O Otávio me pediu, aí eu trouxe. Vamos lá, por favor. É um espaço, como eu falei para vocês, de difusão da agroecologia. A agroecologia, ela é uma ciência que ela reporta da nossa ancestralidade, que é a agricultura sintrópica, que é trabalhar sem veneno. O veneno foi trazido para a humanidade, para o Brasil, pós-Segunda Guerra Mundial. Então, a agroecologia, ela trabalha as frutas, as verduras, o manejo da terra, dos lagos, sem a utilização. Mas como é que tem veneno no rio? Tem. O timbó é um veneno do rio, é um veneno que utilizam a água para matar os peixes. Na agroecologia, isso não pode existir. Então, a feira é uma feira agroecológica, com esse espaço de valorização da identidade, da existência, da cultura dos povos da floresta. Pode passar? Nós tínhamos, esses dados não tão atuais, eu vou falar os dados atuais. Hoje nós temos mais de 150, nós temos 50 barracas e mais de 150 expositores, porque em cada barraca, nós temos aproximadamente uns 200 expositores. Tem três famílias, cada família em torno de 7 a 8 pessoas, e temos as mesas, que são os expositores nas mesas também. Isso congrega um número de pessoas que nós já passamos de 1000 agricultores e agricultoras agroecológicos dentro da Agrofam. Ela hoje, ela é autossustentável, porque ela não é mais, a coordenação pode ser pelo NUSEC, mas ela é gestada por uma associação que foi criada pelos próprios agricultores, pelos próprios artesãos, por quem faz a feira, que é a ProArtes. Hoje nós, pode passar? Nós fomos além de tudo isso. Hoje, pode passar, que isso daí também tá. Pode passar também. Isso, a grosso modo, nós trabalhamos com uma praça da alimentação, com plantas medicinais, que vocês, se um dia vocês me convidarem, tem dentro de um livro que nós escrevemos, Cultura Cabocla Ribeirinha, Mitos, Lendas e Transculturalidade. Dentro desse livro tem uma parte destinada ao mercado Adolfo Lisboa. Em vários lugares, e muitos de nós que estamos aqui na cidade, não temos dinheiro para comprar as drogas que estão na farmácia. O que acontece? Você faz a sua horta, você planta uma cibalena, você planta um anador, o nome eles dão o mesmo nome da farmácia, você planta insulina, você planta as ervas medicinais para curar os seus males. Por que isso? Isso tem a ver com a identidade, com a ancestralidade. E todas essas drogas que nós consumimos, isso advém da natureza. Então, eles são sábios, eles sabem o que é, sem conhecer o corpo humano como médico, o que é bom para os rins, o que é bom para a vesícula, o que é bom para a cabeça, o que é bom para o estresse, o que faz abortar. Sabia? Mas vocês não vão tomar, não. Mas a cabacinha aborta, mas também mata, se você tomar errado. Eles sabem tudo. Eu passei anos com eles me explicando. Eles sabem que ali no pé daquela árvore tem um musgozinho que serve para curar a hepatite. Eles sabem. Isso a vida, os avós ensinaram para eles. E nós temos uma parte na Agrofam que só é de plantas medicinais.
que cuida de cada parte do nosso corpo, sem precisar. Você lá na Agrofan, você encontra hortas caseiras, que são hortas sem veneno, você encontra farmácias caseiras, que são as plantas medicinais, que você leva para sua casa. Aí você vai fazer o quê? A transculturalidade. Você está levando para o seu apartamento, para sua casa, aquilo que tinha no urbano, com a explicação. Sabe quem ensina isso? O Carlos Ginzburg, no livro O Queijo e os Vermes, através de um personagem que ele criou, o Menóquio. O Menóquio, ele ia passando de cidade em cidade, e ele ia adquirindo a cultura, o ethos, o aprendizado, e aí ele chegava no Otávio, que era uma comunidade. O Otávio é produtor de malva, o Otávio, ele trocava, o Menóquio levava uma máquina de moer arroz. Aí, mas o Otávio também plantava arroz porque ele comia arroz, ele é descendente de japonês, ele gosta de arroz. Aí ele ia moer o arroz, o Otávio conversava com ele porque passava horas. Aí ele chegava aqui, qual é, professor? O Roberto, a mesma coisa, o Roberto já é plantador de maracujá. Aí o Roberto começava a dizer para ele como se planta o maracujá. Aí ele já dizia para o Roberto como era a malva e como era o arroz do Menóquio. E assim por diante. Ele como um personagem, ele era o próprio Menóquio criado pelo Carlos Ginzburg em O Queijo e os Vermes. Ele fazia a transnacionalização da cultura, como os senhores fazem quando estão ministrando aula e decodificam aquela mensagem que vocês querem com vossos alunos. Vocês estão passando um pouco da cultura de vocês para os vossos alunos. Porque nós não somos só a biblioteca, não. Nós somos seres, professores, que também choramos, que temos a nossa cultura, que temos a nossa identidade, que passamos amor também para vocês. Então, essa troca é a mesma coisa. Quantos alunos meus vão lá dizendo o sofrimento deles ou a alegria de descobrir um objeto? E isso a Agrofan faz. A Agrofan, ela é um locus, ela é um território, ela é um lugar, ela é um espaço de transnacionalização da cultura, de amor, de felicidade, de aprendizado, de troca de conhecimento. Ela é um espaço sustentável. Ela não precisa de governo, ela não precisa de prefeito, ela não precisa de nada. São os agricultores e as agricultoras, os artesãos e as artesãs que gestam hoje a Agrofan. Agora, não foi um trabalho fácil. É por isso que eu estou me acabando aqui, sabe? Vamos passando aí. Vai passando aí, que isso também isso não interessa. Aí também não é mais isso, pode passar. Nós, olha só os visitantes. Manaus inteiro visita a Agrofan. É claro, quem está mais próximo da universidade visita mais a Agrofan. E hoje, cada vez mais, o público da Agrofan aumenta. É uma coisa assim excepcional. Por quê? Porque cada um de nós queremos ser mais saudável, queremos alimentos. Nós todos sabemos que o veneno mata. O agricultor, ele é o primeiro a morrer. Se ele for borrifar veneno e se tiver o vento a favor dele, e antigamente, e ainda é, muitos agricultores borrifam veneno a favor do vento. Eles respiram aquele próprio veneno que eles estão borrifando. E a Agrofan, a agroecologia, nós lutamos contra isso. Isso é uma linha da sustentabilidade. Entendeu? Quando nós falamos em agricultura ecológica, quando nós falamos em sujeito ecológico, é esse sujeito que trabalha a terra, a floresta e a água de forma sustentável. Ou seja, ele tira da água, mas ele também devolve para a água o que a água precisa. Ele não coloca veneno, ele não coloca rastão na água para pegar piabinha, ele só pega o tamanho do peixe, que é o peixe. Ou então quando vem na rede dele, que é a redinha, que é o verdadeiro, se vem um peixe, ele tem que devolver para a água. Isso chama-se sustentabilidade. Esse projeto, Agrofan, pode passar, ele... Como eu já falei para vocês, ele trabalha com frutas, com hortaliças, com leguminosas, com plantas ornamentais, com plantas medicinais, com derivados de leite, com artesanatos. Pode passar, por favor. Foi criado
pela Agrofam, um grupo de mulheres que trabalhava com artesanato, que ainda existe lá, chamado Chitas Nativa. Então, foi agregado aos recursos naturais nossos, como cuias, outros recursos, a chita. Por que a chita? Porque a chita é o tecido mais popular, mais barato do planeta. É a chita. Não tem um que é mais em conta, mais popular, mais inclusivo do que a chita. E eu sou apaixonada por chita. Por quê? Porque eu gosto de cores. A chita, ela traz cores. E o que, que nós fizemos? Colocamos 4 meses no Manauara para ter fixação da marca. Hoje a Chitas Nativa, ela está dentro, pode passar? Passa. Não tem mais não? Ah, então peraí. Eu vou terminar já já. Ela está dentro de uma rede que foi criada pela Agrofam, que chama-se Rede Poranga. Essa rede, ela é um mercado visual, ela é um mercado... como é que chama? Através de internet, como é que se diz? Que eu esqueci agora. Virtual. Eu queria dizer virtual, eu falei visual. Isso mesmo. Obrigada. Ela é um mercado virtual e também presencial, porque ela está lá na Agrofam. Então, a Rede Poranga, o que, que ela está fazendo? Colocou já o Guaraná orgânico de Maués para o mundo inteiro comprar de forma virtual. Eles mesmos administram isso, são treinados com computadores nossos que nós compramos, então eles hoje estão no mundo inteiro, vendendo seus produtos saudáveis, sustentáveis, feitos com suas próprias mãos. Isso significa sustentabilidade na Amazônia, em que todos vocês estão aptos para fazer aqui na UEA. Seria muito lindo vocês me convidarem para uma agro-UEA, uma agro-Tefé, uma agro... Vocês escolhem o nome. Nós escolhemos o UFAM porque nós somos da UFAM. Isso é importante, vocês trabalhem muito campos, porque lá na Agrofam, nós não temos mais aonde colocar produtores, mas aqui vocês podem encontrar um local aonde vocês podem fazer essa feira junto com esse programa. A produção vai duplicar desse programa, vocês vão ficar um passo do doutorado. Mais do que isso, vocês estão trazendo vidas diferenciadas, vocês estão dizendo que o Sacks e o Henrique Leff nos ensinam, vocês estão trabalhando a inclusão, a economia ecológica dentro de uma universidade. Eu sou muito grata por poder estar aqui hoje com vocês, dividindo esse conhecimento que foi a vida, foi parte de mim, é parte de mim. Eu vou morrer estudando e vou morrer aprendendo com todos vocês. Muito obrigada. Teca, muitíssimo obrigada. O PPG, que certamente ganha sabedoria, se fica robusto com tantas informações, com tantos saberes que você passa para nós, né? Então a gente agradece, e antes de vocês interagirem com a professora, eu vou pedir que a nossa pró-reitora, professora Maria Paula Mourão, possa fazer a sua fala. Gente, obrigada. Eu vou ser bastante breve. Acho que o meu papel aqui hoje é muito mais como amiga e incentivadora do PPGIC, porque eu consegui acompanhar desde o embriãozinho, quando o Otávio, ainda de Portugal, começou com o sonho de construir o programa. E é uma felicidade muito grande hoje ver o programa funcionando, devidamente aprovado, com essas carinhas aqui, todas ansiosas por conhecimento. Um presente imenso saber que é o nosso primeiro programa de pós-graduação, de fato, interiorizado, porque ele já nasce funcionando em 2 unidades acadêmicas, na capital e no interior. E essa é a nossa grande missão. Hoje, revendo
a produção da Propesp ao longo de todos esses anos da UEA, a gente vê de fato o quanto nós conseguimos atingir de forma limitada o interior do estado, e esse precisa ser o nosso foco, porque nós somos uma comunidade muito grande. E da mesma forma que nós temos necessidades aqui na capital, o interior tem isso talvez de forma ainda mais patente e mais ampliada. Professora Terezinha, que prazer assistir a senhora falando, você falando, me perdoe. Você provavelmente teve contato na UFAM com a professora Rita Mourão, não é? Que foi minha mãe. E eu me lembro ainda de muitas conversas dos tempos anteriores. Então, muito obrigada pelo apoio que o PPG Casa tem dado a este programa e a todas as nossas iniciativas na UEA. Quando as instituições se somam em busca de um mesmo objetivo, todo mundo cresce e todo mundo ganha. Né? E como você disse, nós não somos seres sozinhos, então a gente precisa se apoiar também institucionalmente em busca de um mesmo objetivo. Nós não somos muitos, então quanto mais unidos nós formos, mais chance a gente tem de atingir os nossos objetivos e até superar os nossos objetivos. Obrigada pelo trabalho incansável de vocês, professores do programa. Parabéns aos selecionados, tenham sucesso. Aproveitem, deixem a sua marca no programa, construam a história junto com esse programa que nasce com vocês. Então, obrigada, a Propesp está à disposição e a Maria Paula está à disposição para aquilo que for necessário. Eu gostaria de saber se Tefé quer falar algo, professora Verônica, ou qualquer um outro mestrando, mestranda. Se quiser, nós vamos começar por vocês. Então, bom dia a todos que estão aí, né? Um feliz Dia das Mulheres também, com muita luta e muita resistência. E fora Temer, antes de tudo. E estamos aqui saudando, né, a professora Terezinha Fassi. A fala foi muito boa, estamos aqui gostando muito. E falar da importância dessa interação aqui via IPTV com os alunos aí de Manaus, com os professores também. Estamos aqui com os alunos da turma já do ano passado, com os alunos novos, os alunos especiais. Saudar meu grande amigo Otávio, que está aí também. Como disse a professora Maria Paula, esse projeto foi sonhado já há bastante tempo. Começamos essa conversa via WhatsApp, e-mails, enfim, ele lá em Portugal e eu aqui. E foi uma grande luta para que todo mundo se somasse, para que esse programa saísse. Gostaria também de agradecer aqui a presença da professora Marília, pesquisadora do Instituto Mamirauá, que está aqui representando o Instituto. Deixa eu focalizar aqui a Marília. Para quem ainda não sabe, o Instituto Mamirauá é um grande parceiro do nosso programa, assim como o projeto Nova Cartografia Social da Amazônia, professor Alfredo Wagner. Então, estamos aqui reunidos em prol do nosso programa e gostaríamos de mandar um grande abraço e mais uma vez agradecer a fala da professora Terezinha Frasche. Muito obrigada. E agora, como nós estamos numa aula, vocês têm a oportunidade de dialogar agora com a Teca. Alguém gostaria? Bom dia a todos. Bom dia a todos. Eu gostaria, na verdade, de agradecer a presença da professora Teca, de fazer essa transdisciplinaridade junto com o nosso programa, né? Trazer o PPG Casa junto ao PPG ICH. E também compartilhar com os nossos novos alunos e os alunos que já entraram ano passado, agradecer pelas palavras motivadoras. Eu acredito que todo mundo vai começar, né, entrando esse ano com as aulas muito mais animados e motivados com as palavras da professora. Obrigada, professora. Eu acho que fica para nós, além do aprendizado, Teca, enormes desafios que são lançados.
E eu vejo que esses desafios são como luzes para as nossas pesquisas. Nós, teoricamente, sabemos de tudo isso. Em tese, essas questões são discutidas, são lidas, são apresentadas em sala de aula. Mas eu acho que a riqueza da tua fala é essa articulação e esse diálogo tão, tão perfeito que você consegue fazer entre a tua vivência, a tua experiência e os autores que ajudam nesse diálogo. Então, isso é um aprendizado para nós. E o desafio também que fica posto, né? Pensar a Amazônia, ser pesquisador, pesquisadora dessa Amazônia tão complexa, envolve enormes desafios que são colocados via interdisciplinaridade, via conhecimento sobre a multiculturalidade da Amazônia. Conhecer essa Amazônia não apenas de livros, mas conhecer, como diz o Paulo Freire, colocando os pés dentro d'água e se molhando na chuva, né? Então, Teca, se alguém não tiver mais perguntas, o nosso agradecimento profundo, e Tefé está pedindo de novamente a fala. Você falou muito de pescador, da vida. E é justamente esse ambiente, né, o objeto do meu estudo, né, a interlocução com os pescadores. Então esse é o foco do meu trabalho, e eu pretendo justamente, com muita paixão, trazer essa temática para dentro do programa, né, e a gente poder discutir muito sobre essa questão. Então me sinto totalmente contemplada, parabenizar a professora, parabenizar o programa, né, e a UEA como um todo. Obrigada. Oi. Então, tanto para... Tefé está ouvindo? Tanto para os mestrandos de Tefé, para os colegas de Tefé, quanto para cá, para Manaus, eu que tenho que agradecer essa oportunidade de dividir parte desse conhecimento que me foi oportuno pela própria sociedade, e é meu dever fazer isso até o dia... até meus últimos dias, porque a sociedade que paga cada salário nosso, e a UEA é uma universidade pública, assim como a Universidade Federal do Amazonas, a Universidade do Estado também são universidades públicas, e vocês pensem nisso, que vocês também precisarão devolver para a sociedade cada objeto que vocês estão construindo, porque a sociedade está nos pagando, mas a sociedade também está pagando vocês para estudarem aqui. Nesse sentido, eu penso que é obrigação nossa devolver tudo isso para essa sociedade que trabalha muito, homens e mulheres, para que a gente tenha uma vida diferenciada. O meu muito obrigado. Obrigada à equipe técnica que nos deu todo o apoio para a transmissão, para as fotografias. Obrigada a cada um de vocês, alunos e alunas do mestrado, os que já são oficiais, os que estão chegando agora como alunos especiais. Sintam-se muito bem-vindos, e como eu falei para a Teca, a casa é nossa, né? Teca, mais uma vez no alto-falante agora, a casa é nossa. Nós somos a Amazônia, nós somos esse mundo que precisa de conhecimentos. Obrigada, Teca. Obrigada.